E aí, caríssimos, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem nesse período de isolamento social, que realmente todos estejam isolados, estejam realmente seguindo as recomendações públicas, as recomendações de saúde, e para que nós possamos retornar em breve com saúde. E claro, nesse período, para que nós não perdamos o nosso desempenho educacional, acredito que vocês, quando assistirem esse vídeo, já estarão com uma redação posta, uma redação que vocês irão fazer uma sondagem avaliativa do aprendizado. Não se preocupem, façam tranquilos. Eu peço a vocês que, de forma alguma, tentem recopiar o texto, porque eu sou professor de redação, doutor, eu tenho conhecimento. Praticamente todo o tema, quando eu abordo, eu estudo muito sobre ele, eu tento buscar redações que eu já vi sobre ele, para que, quando eu receber a redação para ser corrigida, não ser surpreendido com uma cópia. Então, sem falar que não há necessidade nenhuma, não tem interação, vocês estão em casa, meu telefone está disponível para qualquer dúvida, vocês podem ligar perguntando. No WhatsApp, uma mensagem, se vocês quiserem, também pode gravar uma aula. Se for uma pergunta, eu gravo uma aula só respondendo questionamentos sobre redação. Mas tentem praticar, doutores, que é muito importante, né? A pandemia tentou atrapalhar o nosso desempenho educacional, mas com fé em Deus, com um apoio conjunto, nós vamos superar isso e vocês não vão ter nenhum prejuízo educacional. Então, eu estou à disposição para qualquer dúvida vocês possam tirar. Ok, doutores? Então, na continuidade das aulas, vamos abordar hoje sobre o eixo temático educação, certo, doutores? Lembrando que antigamente era uma forma de aprender errada, utilizando temas. Professor, qual é o tema que vai cair no Enem? Nem eu sei, nem fulano de tal sabe, e nem só Deus mesmo, não. Só Deus mesmo sabe realmente quem está lá produzindo a prova. É um dos maiores segredos. É quase o segredo da Coca-Cola, dos ingredientes da Coca-Cola, é a prova do Enem. Claro que esse segredo só é descoberto quando acontece, na verdade, alguns empecilhos relacionados a alguns ilícitos em roubo de provas. E aí, no caso, são anulados os temas e as provas, né? Então, é o seguinte, como nós não sabemos o tema, nós sabemos o quê? Possíveis temas que podem se cair e os eixos temáticos em que os temas estão inseridos. Então a ideia é o quê? Estudar por eixos temáticos. E na aula de hoje vamos trabalhar sobre o eixo temático de educação. Doutores, mas fazendo aquela velha perguntinha de vocês, professor, qual é o tema que pode cair no Enem? Olha, doutores, se for algum tema relacionado à educação, vai ser abordado sobre o que está sendo discutido, o que está sendo debatido hoje, sobre. Aí você, professor, mas eu não vou estudar os eixos, vou estudar os temas. Não. Você vai estudar os eixos e dentro dos eixos você irá fazer temas sobre aqueles eixos. Sobre o tema educação, muito importante da base falar a questão de que ainda hoje, em uma sociedade instruída como a sociedade brasileira, a evasão escolar ainda é enorme. Isso causa um grande prejuízo ao cidadão, causa um grande prejuízo ao aluno. O aluno, essa evasão escolar, doutores, é um reflexo de uma sociedade despreparada, é de uma sociedade em que não é pautada uma educação plena, ela não tem como se desenvolver economicamente. Isso repercute no alfabetismo ainda alto. Quando falamos em analfabetismo, tem tanto analfabetismo realmente puro como analfabetismo funcional. Existe muito uma grande problemática que muitos indivíduos estão entrando no ensino médio e muitos no ensino superior sem saber ler realmente. Quando falamos ler, é aquela leitura que você lê e compreende o que leu. Você decodificar é uma leitura realmente. Decodificar frases, decodificar realmente conteúdos é entendível, é inteligível. Só que realmente um grande leitor, ele lê e entende o que está compreendendo. É uma leitura de um texto, leitura de uma imagem, leitura de uma figura, de uma obra, uma leitura implícita.
Tudo isso, doutores, é uma questão que pode ser trabalhada sobre a ideia de analfabetismo no Brasil. A questão da educação vai ser mais em voga do que nunca. Com a questão da pandemia, houve uma modificação estrutural no mundo, a forma das pessoas se interrelacionarem, eu tenho certeza, doutores, que quando essa pandemia passar, o mundo nunca vai ser o mesmo. Novas tecnologias de forma de se relacionar foram inseridas de forma abrupta, de forma inesperada, que ainda hoje nós estamos nos adaptando. Quando eu falo nós, nossa sociedade e, claro, nossos professores estamos completamente inseridos nessa realidade. Estamos se adaptando, mas também tem um lado positivo. Maneiras que foram feitas de formas abruptas, percebemos que são extremamente necessárias e extremamente importantes para o desenvolvimento e a potencialização do ensino. Então, é que a educação à distância entra muito em voga na questão de ser discutido algo, tanto na questão da prova do Enem escrita, como também na prova objetiva. A questão da saúde, desculpa, do sistema de educação, nesse caso, sistema de educação público, né? Sabemos que é um sucateamento, realmente uma falta de infraestrutura, realmente é um ensino não pleno, né, doutores? A desvalorização tem que ser abordada também. A questão da violência tem uma sensação complexa aqui. Por quê, doutores? Porque é uma paroxítona. Violência no ambiente de ensino, entre vários fatores. Questão do bullying, questão do cyberbullying também envolvendo o ensino. Questão da agressão a professores, questão da agressão aos amigos, a questão de. A cultura do estupro também pode ser trabalhada dentro do ambiente educacional. Tem a questão do bullying pedagógico, às vezes é o professor também pode provocar o bullying em relação ao aluno, chama-se bullying pedagógico. Que é que o professor falar frente à classe que o aluno tirou nota baixa, expor o aluno de forma vexatória, também é essa modalidade de bullying, todos. Temos a escola sentido, que é uma nova, trazida muito pela ideologia estatal do governo, né, em que o professor não se posicione em suas teorias, suas ideologias políticas dentro da sala de aula, que o professor não seja mais um criador de uma ideologia, de um posicionamento no aluno. A questão da escola militarizada, muito importante também, muito discutido, se é bom realmente, se é ruim, se irá ajudar ou atrapalhar no desenvolvimento social do aluno. Aí a questão são temas que você vai dar sua opinião, né? E, doutores, a questão do inclusão nos centros de ensino. A inclusão nos centros de ensino, a inclusão é também aquela questão de inclusão de jovens autistas com síndrome de Down, com deficiência, a questão da acessibilidade, ok, doutores? Tudo isso pode ser englobado. Aí vejamos. Os temas, os possíveis temas estão nesse sistema. Aí o que eu vou fazer? Vou pegar um. Professor, qual que você acha que vai cair? Que eu vou estudar ele. Não, doutores. Assim você. Se eu fizesse isso, eu estaria induzindo você ao erro. Eu estaria induzindo a você centralizar em um tema e você perderia a chance de estudar os demais. Sabendo que esses são os temas mais discutidos, nós vamos estudar o quê? Eixos temáticos que irão englobar os temas de redação do. Voltados a temos redação do Enem, voltados à temática, ao eixo educação. Então, vamos lá. Por exemplo, você tem um conhecimento. Vamos começar aqui pela questão de um repertório filosófico. Você tem um conhecimento de Nelson Mandela, que ele aborda que a educação é a arma mais poderosa que se pode usar para o mundo. Todos, essas citações. Ela é muito famosa, né, Nelson Mandela, e é importante que você possa terminar a usar. Pessoas, vocês, aguentam tanto lixo, vocês finalizam com essa época. A educação é a mais poderosa para o mundo. Então, por exemplo, parece que a finalidade requerida por Nelson Mandela em que a educação é a arma mais poderosa que se pode usar para mudar o mundo. Ou então você fazer como paráfrase da tese. Fica claro, portanto, que, seguindo a ideia de Nelson Mandela, em que a educação é a arma mais poderosa que se pode usar para o mundo, o governo, ou então o Ministério da Educação, deve. Você pode utilizar até como repertório para fazer a sua paráfrase da tese na sua conclusão. Esses repertórios filosóficos, que eles são mais genéricos, que eu gosto de utilizar nisso, que dá uma ideia mais de informatividade ao seu texto. Olha só, outra citação agora de um grande filósofo que é o Brasil, muito importante, é o mestre grande da educação brasileira. Se a sozinha transforma a sociedade, ela tampouco
sociedade. Não importa também qual é a questão da sociedade tradicional, é de suma importância. Então, você tem uma citação de Paulo Freire, que trata sobre isso, de suma importância. Paulo Freire, que é um bancário, você é um bancário. Aí você faz uma analogia com a ideia de banco. O que o banco serve? Você tem uma ideia muito questão de depositar, né? Ideia de você só depositar, você ir lá e depositar. A ideia de Paulo Freire falando em relação àquele professor que simplesmente quer depositar as suas informações na mente do aluno. É a ideia de que o professor entende que o aluno não tem conhecimento de nada e tudo que ele pensa é o certo, é o adequado e é o que deve ser seguido. Com isso, o professor simplesmente fica colocando as informações dentro da mente do aluno, o aluno, a partir para se dar bem, o aluno, para ter isso, tem que ter o conhecimento sobre aquela ideia, sobre aquela informação, sobre como aquele momento histórico foi desenvolvido, qual a opinião do professor sobre aquilo. Foi até um reflexo, muito como a história, um contraponto com a ideia da escola sem partido. Né? Então, ao longo da história, a educação brasileira foi formada em educação realmente bancária, simplesmente o professor grudar. Eu me lembro que eu estudava tentando decorar muitas vezes algumas questões. Né? Isso é fundamental. Isso é fundamental. A professora de história dava um questionário com 20 questões, dessas 20 questões caía 10 na prova. Claro que hoje nós aprendemos de uma forma diferente, tenho certeza. O professor Cláudio Roberto foi meu professor, foi quem me ajudou a passar para direito, já que o peso era direito. O professor Cláudio Roberto, de uma forma diferente, não bancária, e fez com que o aprendizado tenha desenvolvido de forma plena. Quer fundamentar isso quando eu sou aí? Artigo 5. O artigo 5 da Constituição Federal estabelece que a saúde de todos, líderes da família, todos eram só a importância disso. A partir do momento que você sabe, eu sei que a Constituição diz que a educação é direito de todos. A partir do momento que você diz o artigo, você mostra para o corretor, olha, corretor, eu sei qual é o artigo, sou informado. O corretor quer inserir na faculdade pessoas politizadas. Quando falamos pessoas politizadas, não estamos falando pessoas que gostam de falar política. Não estamos falando sobre essa banalização que há nos meios sociais, toda hora ficar discutindo política de quem é partido A ou partido B, ou candidato A ou candidato B é melhor. Politizar é você ter conhecimento sobre cidadania, sobre direitos e deveres. Para você ter esse conhecimento, nada mais do que você conhecer a Constituição Federal, que é a Carta Magna. É como se fosse a plenitude do direito brasileiro. Então, a partir do momento que você mostra o artigo 205 da Constituição Federal, estabelece que a educação é um direito de todos, dever do Estado, importante, ó, dever do Estado e da família, ok? Tanto o Estado como a família têm uma bifurcação de responsabilidades educacionais. Doutor, isso é muito importante. Inclusive, até um filósofo brasileiro contemporâneo, acredito que ele não está aqui, um filósofo contemporâneo que é... Ah, está aqui, sim. Cortella. Gosto muito de Cortella Arnal e Panem, doutores. Adoro filósofos contemporâneos, é muito interessante. O Sérgio Cortella, doutores, que é um filósofo, também educador, ele aborda o seguinte: as famílias... Algumas famílias pensam o seguinte, que a escola tem o papel de dar uma formação educacional ao aluno. O papel da escola é instruir o aluno. Só que essa instrução também vem de casa. A família deve educar o aluno com alguns critérios, com a questão de moralidade, com a questão de ética, e a escola trabalhar, potencializar essa forma de educação. Ou seja, a escola tem a ideia de escolarizar, ou seja, de fomentar, de potencializar a educação que o aluno traz de casa. Ok, doutores? Então, é muito importante a ideia da Constituição Federal, que diz que é dever do Estado e da família. Okay? Então, é importante, quando você for fazer esse tema, esse repertório, lá na proposta de intervenção, você colocar a responsabilidade tanto do Estado e como para a família. Ok? Você pode trazer também a questão do repertório, Paulo Filho, relação com educação, e se transforma. Ou seja, essa ideia de bancário, ou seja, a ideia da educação é transformar um indivíduo em cidadão. Ok? Só que é um livro que é de Raul Pepe, que é um livro que escreveu o Senado do Pernalismo, do Sermões, do Raul Pepe. No livro, o Ateu, eu acredito que Raul Pompé, ele é esse naturalista. Okay? O Ateu, ele defende que a escola é criativa da sociedade, ou microcosmo social. Tudo que a sociedade reflete na escola. Então, olha só, essa ideia de determinar o que é, ela é muito importante para podermos
repercutir ao educacional na nossa redação. Olha só como é interessante. No livro Ateneu, o autor defende a ideia de que a escola é a representatividade da sociedade, um micro-organismo social. Tudo que é na sociedade reflete na escola. Doutores, às vezes, muitas vezes a questão do bullying, a questão do cyberbullying, a questão da violência é uma representatividade de como a sociedade brasileira está violenta, de como a sociedade brasileira está intolerante, de como a sociedade brasileira ela está repleta de vícios sociais inadequados, que isso reflete na escola. Ou seja, muitos problemas da escola são problemas sociais globais. Aí tem que fazer uma ideia de uma inversão de valores em que a escola, que é o reflexo, tem que ser o vetor da transformação dessa problemática. Né? Então, temos também um Epíteto, né, que é um filósofo romano, que fala sensação, tem que pode usar na coisa também. E temos Emmanuel Kant, né, que fala o homem, nada mais, nada além daquilo que caça dele, né, de Emmanuel Kant, um filósofo alemão. Lembrando, esse Dietrich, que é um filósofo alemão, também muito importante, ou o século dele, a forma de pensar, a teoria, ok? Então, esses são os repertórios muito interessantes. Questão de filme, tem a Sociedade dos Poetas Mortos, você pode utilizar a questão da música, tem a música de Pink Floyd também, que é The Brick on Joe, que é muito importante também, você pode utilizar. E trazer diversas formas de pensar, de repertório sobre filmes, sobre séries, para tratar sobre esse tema. Mais na frente, iremos tratar mais de forma mais específica. Importante também, doutores, com o repertório você poderia ter trazido a questão sobre no PISA, que é o índice que mede a educação, os níveis de educação no Brasil, tanto de leitura como matemática, o Brasil está apenas na 56ª colocação. Você pensa, não, a 56ª é bom. Não, porque são apenas 76 países. Então, está na 56ª, não é bom. O Brasil está atrás de Chile, na América do Sul, está atrás de Argentina, está atrás do Uruguai, está empatado com a Colômbia. Então, níveis baixos. Quem está no nível de PISA, no maior índice, é Pequim, né, Xangai, e até pouco tempo era a Finlândia. Okay? Então, vamos fazer essas comparações também, seria interessante. Então, vamos analisar aqui então, a redação agora sobre o tema, o sistema público de saúde no Brasil, ok? Então vamos lá, começa na leitura, né? Vamos ler a redação completa e depois nós analisamos parte a parte. O acesso à educação é um direito básico e de extrema relevância para a formação do indivíduo, sem qualquer distinção enquanto cidadão. Entretanto, apesar de assegurado em lei, a dificuldade encontrada por uma parcela da sociedade, dando ênfase às crianças e jovens com deficiências, acaba por limitar a concretização dessa garantia. Nesse sentido, a aprovação da Lei Brasileira de Inclusão, LBI, também conhecida como Estatuto da Pessoa com Deficiência, configura um grande avanço. Devemos, contudo, analisar de forma crítica sua aplicação prática, bem como seu diálogo com o atual sistema de ensino. Todos, eu até outro digo para vocês que a questão temática sobre educação, a questão da LDB, que traz a questão da responsabilidade do Estado como fomentador da educação no Brasil, poder ser também repertório sociocultural, ok? Então, vamos lá. Introdução. Apresentação. Acesso à educação é um direito básico e tem uma relevância para a massa do indivíduo. Sem qualquer distinção enquanto cidadão. Aqui, uma apresentação conceitual, falando sobre a educação, você conseguiu fazer a educação, né? Que é um tipo de extrema relevância para a formação de sem qualquer distinção enquanto cidadão. Doutores, tá correta essa apresentação? Tá correta. Não tem nenhum problema. Se eu quisesse transformar a GL em repertório sociocultural, eu abordar que a Constituição traz isso no seu artigo 205, ou então que a LDB traz isso, eu já estaria ganhando ponto na competência 2. Já teria tanto apresentado como ganho ponto em repertório sociocultural. Só que, se eu simplesmente conceituei e na frente eu lanço o repertório sociocultural, aí também não tem nenhum problema. E vemos que já tem outro repertório aqui. Né? Então vamos lá. Apesar de ser em lei, a dificuldade de entrar na parcela da sociedade, as crianças com deficiências, acaba por ligar a concreção dessa garantia. Doutores, aqui nós vemos que houve uma ideia de contraste, né? Foi abordado que o acesso à educação é um direito básico de extrema relevância para a formação do indivíduo, sem qualquer distinção.
enquanto cidadão. Entretanto, conectivo adversativo, apesar de assegurado em lei, a dificuldade encontrada por uma parcela da sociedade, dando ênfase a crianças e jovens com deficiências, acaba por limitar a concretização dessa garantia. Olha só, quando fala aqui assegurado em lei, isso é importante entender aqui, abordar a lei que fundamenta. Quando você fala assegurado por lei, sim, mas qual lei é que assegura isso? Né? Então vamos lá. Nesse sentido, a aprovação da lei nas línguas que está sob revisão também se como está de deficiência ainda de acesso. Pessoal, olha, estatuto de pessoa com deficiência, figura grande, aqui, doutor, a relação aqui da série, ali, estatuto de pessoa com deficiência, ali. Então vamos lá. Pessoas, pessoa, porque ele está se referindo não a eu e a você, está a sociedade por um todo. Nesse caso é permitido. Eu aconselho sempre estar em primeira pessoa, primeira pessoa do terceira pessoa, desculpe. Terceira pessoa, tanto do singular quanto do plural. É um conselho, né? Devemos, contudo, né, de analisar de crítica, aplicação da lei com seu diálogo com a qual sistema. Depois, qual tipo de tese nós temos aqui? Nós temos uma tese por antecipação de proposta de intervenção. Por quê? Foi sugerido algo a ser feito para resolver o problema. O que é que foi sugerido? Lembrando, aqui não responsabilizou ninguém, aqui não disse qual era o problema, aqui não fez uma ideia de contraste, fez simplesmente o quê? Olha, devemos analisar o que é ser feito, analisar a aplicação prática. Aqui é a construção, vai dizer, como o atual sistema de ensino. Então, analisar a aplicação prática como diálogo para o atual sistema de ensino. Então, é a nossa tese. Tese para antecipação de proposta de intervenção. Deu? E lá, tipo de prioridade, é preciso falar daquilo que é apontado pelo responsável como um dos maiores obstáculos encontrados. Então, já que nós temos a falta de acessibilidade. Vamos ler aqui completamente o D1 e depois nós analisamos. Em primeiro lugar, é preciso falar daquilo que é apontado pelos responsáveis como um dos maiores obstáculos encontrados, a falta de acessibilidade. Isso engloba desde a escassez estrutural até a ausência de profissionais capacitados e preparados para lidar com as necessidades dessas crianças. Essa situação, aliada à cobrança indevida de taxas extras feita por muitos estabelecimentos, causa revolta e impotência nos responsáveis. Como foi mostrado em reportagem exibida no começo de 2016 pelo Fantástico, por esse motivo, a LBI tem tamanha importância, busca sanar os problemas de livre acesso, visando a sua igualdade e permanência previstas na Constituição. Doutores? Aí vamos lá. Olha só, nós estamos aqui o motivo, prioridade, em primeiro lugar, é preciso aquilo que é apontado pelos responsáveis, os maiores obstáculos para a acessibilidade. Educação de exclusão. A nossa tese era para falar o quê? Sobre analisar a sua aplicação prática. Ok? Analisar a aplicação de quê? Da lei de inclusão, né? Que é a LBI. Vejamos como o nosso desenvolvimento deve estar interligado à nossa introdução. Okay? Lá na introdução, eu abordei que deve ser analisado que é a forma de da lei de inclusão, e foi pedido isso. Então, olha só. Isso engloba, estrutural. Em primeiro lugar, é preciso falar daquilo que é apontado pelos responsáveis como um dos maiores obstáculos encontrados à falta de acessibilidade, que é isso engloba desde a escassez estrutural, assim, pode ser captado, preparado, lidar com as necessidades dessas crianças. Vamos lá. Ampliar a precisão e a cobrança indevida feita nos estabelecimentos causa envolve impotência nos responsáveis. Como foi mostrado, por exemplo, essa não repetitiva, como foi mostrado em exibida no começo de 2016 pelo Fantástico. Mostrar a situação que essa cobrança extra para algumas instituições privadas, uma cobrança extra para você poder matricular o filho com alguma dependência, um portador de alguma dependência, né? Ou seja, aqui está falando questão da falta de acessibilidade. Então vamos lá, foi mostrado pelo Fantástico. E o importante, doutores, que eu dou até uma dica para vocês, é que se você lança um repertório na sua introdução, você pode referir ao desenvolvimento. Por exemplo, por esse motivo, a LBI tem uma importância posicionar problemas de livre acesso visando a sua idade e uma na instituição. Doutores, aquilo não era para ser discutido, analisado, debatido o que tem na LBI, então foi durante o texto. Ok? Dois. Conectivo de isso não pode deixar de tornar o modelo atual de ensino não só no Brasil, mas em grande parte do mundo.
que nós temos o tópico frasal. Será que o nosso tópico frasal é claro? Até tá, está discutido isso? Bota lá. Devemos, contudo, analisar de forma crítica sua aplicação prática, bem como seu diálogo com o atual sistema de ensino. Então, além disso, não podemos deixar de questionar o modelo atual. Olha só, uma análise do modelo atual de ensino, adotado não só no Brasil, mas em grande parte do mundo. Tópico frasal, bate em ação agora. A questão, nesse contexto, não distingue as crianças com necessidades especiais, mas tem a rejeitar em as superdades e portadores de transtornos como déficit de atenção. Modelo, rígido de ações, limita aprendizado e resultado em provas e termina por condição, coordenação da autoridade de educação especializada de Florianópolis, de Ângela Rosa Machado, causa sofrimento para a criança, um potencial especial. Pois é, muito bom, professor, eu penso igual a Rosângela Machado. Eu sei que essa forma de avaliação ela pode causar sofrimento para a criança, não valorizando seu potencial. Eu tenho esse posicionamento. Eu, como professor Eder Ramos, eu também tenho esse posicionamento. Mas a partir do momento que o mesmo posicionamento parecido com o meu, pode ser o mesmo posicionamento parecido com o meu, eu posso até divergente, desde que o fundamento me der. Quando eu exponho um posicionamento de um pedagogo, de um filósofo, de um sociólogo, para fundamentar com a ideia dele o que eu penso, isso ajuda na sua formulação da nota mil, doutor. Por quê? Porque você está trazendo credibilidade ao seu texto. Não é só você que pensa, não é só você que acha, não é seu amigo, não é seu vizinho, não é seu colega. Quem? É um pensador, é um historiador, é um estudioso que tem um pensamento igual ao seu. Ela, para chegar nessa conclusão, ela não acordou, eu penso dessa forma, eu acho dessa forma. Não, ela fez uma análise e estudos para chegar a essa conclusão. E a mesma conclusão sua sobre o tema, mas com mais credibilidade. Por esse motivo, muito tempo que você adquire consciência e transtornos deveriam enfrentar essas doenças ditas. Pensas normais, entre aspas, é uma questão de preconceito, não há a ver, tem que é uma questão figurativa. Automáticas para dar ao padrão, reiterando. Então vamos lá, vamos concluir essa ideia, a ideia aposta. Aqui a LP não sabe mais uma lei que não saia do papel, se necessário, levar a consideração a e objetivos. Pois vejamos que aqui eu já iniciei mostrando a finalidade. Portanto, qual é a finalidade ideal? Para que a LBI não seja apenas mais uma lei que não saia do papel, torna-se necessário levar em consideração a sua aplicação e obstáculos. Okay? Então, fica claro que é vital repensar. Vamos repensar. Nós temos a ação feita. Nós temos o agente ainda em ação. Temos que repensar. O meio é o pensamento por meio da utilização dos mais diversos setores da sociedade, em especial das famílias, ou em parceria com o Estado, com os outros agentes. A gente vai com parceria em família e Estado. Então, temos os agentes de forma em pares, né? De forma parceria, que é o Estado e a família, que eles irão repensar por meio da mobilização de diversos setores da sociedade. Ok? A fonte para incluir, a gente vai educar a incluir. Outra ação, por parte deve ser a criação de associações. Parte deste, doutor, se nós temos dois referentes, família e Estado. A parte deste está fazendo o quê? Está fazendo para qual? Família e Estado deste. Deste ideia de mais próximo, né? Então, é para Estado. A forma é para Estado. Deste deve estar criando associações, ou seja, Estado de associações, fornecimento incentivos e subsídios para as instituições privadas e a garantia de bem equipados, preparados na rede pública. O Estado deve ter uma pesquisa detalhada. Por fim, é preciso, por parte das escolas, a ação de investir na contratação de oficiais qualificados. Parceria com empresas. Outro agente, se você fazer uma parceria com uma empresa, você mostrar com uma empresa especializada na área. Salientar a extração ociosa e na capacitação daqueles que integram os quadros. Além da adaptação do espaço físico. Sim, ganharemos a sociedade justa, na qual direitos não são tratados como árvores e doutores. Muito bem. Finalizamos mais um exemplo de introdução, desenvolvimento e conclusão com exemplos. Tratamos sobre eixos temáticos da educação. Claro que existem mais, doutores. Traz muita questão de filmes, de séries, de outros áreas do conhecimento. Ok? Mas o importante falar de hoje é simplesmente um esboço sobre alguns eixos e vocês procurarem mais. Ok, doutores? Até a próxima. Tchau.